Neuraci falou que existem vários modelos e preços de mesinhas digitalizadoras. Qual saber uma boa para comprar? Depende do que você vai fazer. Qual que é a diferença? A diferença é o tamanho da mesa, tá? É o tamanho. Isso aqui, ó, é um palmo. Minha mesinha aqui é um palmo, ó. De ponta a ponta aqui é um palmo, ó. Isso aqui, ó. Se eu pegar uma caneta Bic aqui, ó. Não tem caneta Bic. Tem essa aqui da Piloto. Você pode ver aqui, ó, o tamanho. É mais ou menos isso. Ela não é grande, tá vendo? Não é grande, só para você comparar. Ela não é grande, mas a área dela é essa aqui, ó. Essa parte cinza aqui, ó. Que é essa parte cinza aqui, ó. Você não consegue trabalhar nela. Isso aqui, ó. Isso aqui é só os botões mesmo. Esses botões é para você apagar a última coisa que você fez, voltar, ou estro... Você pode até definir o que você quer. Mas duas marcas boas. Uma é o Alacon. O Alacon é muito boa. Tá? Essa aqui, ó. E a outra é a Ruion. Essa aqui é da Ruion. Ruion é muito boa. Ruion. Inclusive, essa aqui é bem interessante, tá? Ela é bem baratinha. E ela é muito boa. Sem brincadeira. Sem propaganda, né? Mas não ganho nada pra isso. Só tô te indicando mesmo porque é boa, tá? E da Wacom. Wacom é muito boa também. Wacom. Só que o Wacom é mais marca, né? Você paga mais caro, mas são mesas incríveis. Conheço muitos professores que têm Wacom. E muitos pessoas têm ruim. Eu tenho ruim.